Ai, eu tô tão suada. E eu vou arrancar meu chinelo, que eu quero sentar em paz. Santo. Ai, vou fazer igual isso. E mais uma vez estou aqui com essa lindona Vanessa Sodré. E o vídeo de hoje tem um tema aí sugestivo, né, Vanessa? Uhum, não é demais. O que você está pensando. Mas não é o que vocês estão pensando. Nós não vamos falar de situações assim constrangedoras, tipo um flagra, né? Peguei. Não. Aquela coisa tipo polêmica. É. O que essa menina fez? Nós não fizemos nada, né? Pelo contrário, no vídeo de hoje nós vamos falar sobre situações assim, julgamentos. Né, que as pessoas às vezes fazem, às vezes assim, a gente tem a tendência de antecipadamente a gente julgar uma pessoa, um caráter da pessoa, sem ao menos dar a oportunidade de conhecer, né? Aquela má impressão que a pessoa causa sem causar. É bem isso. E assim, né, eu até falei com a câmera girl ali, lógico, Nayara, né? Eu falei pra ela, vou falar com a Vanessa, que inclusive eu deduzi logo de início que Vanessa era metida. Tipo assim, essa menina aí, insuportável. Gente, que absurdo. E o pior é que muita gente pensa isso, velho. Muita gente falou assim, nossa, eu te achava insuportável. Mas você já conversou comigo? Não, só te olhava assim, te achava insuportável. Justamente. E aí, quando passava a conversar comigo, eu falava, não, ela não é insuportável, ela é legal, gente, porque eu sou muito legal. Mas eu também já passei por isso. Às vezes tem gente que olha e fala assim, ah, ela achava que você era mentira. Porque, ah, o narizinho empinado. Gente, meu nariz é pequeno, minha mãe fez assim, sabe? Graças a Deus, graças a Deus. Eu sou muito feliz de ter nariz pequeno. Nada contra as pessoas que têm nariz grande. Ah, sim, com certeza. Tudo é polêmica. Mas é isso. E as situações também. Às vezes tem pessoas que imaginam assim, ah, tal coisa é fácil. Né, como eu tava conversando até com você mesmo e outras meninas que também são modelos aqui na região, que às vezes tem gente que fala assim, ah, só ir lá fazer foto, ah, isso é fácil, ah, isso eu também faço. Gente, vocês não sabem. Ah, Juliana. Então, gente, não é fácil. Tá, não é fácil. Não tô falando isso por não ser fácil. Ah, fazer pose e tal. E tirar foto. Tem gente que pensa que é só botar a mão na cintura. É, se maquiar e dar assim, e sorrir ou então fechar a cara. Não é fácil, gente. Vocês não têm noção de como é difícil. Principalmente as trocas de roupa. Estressante. Gente, não é só estressante. Tipo assim, você tem que usar roupa de manga longa num calor do cão. Ah! Calor! A gente mora na Bahia, né? E aí você sabe como é que é. E aí, e também tem a questão, tipo, dos lugares. Vocês não têm noção de onde eu já me troquei, gente. Já me troquei em olaria. Isso. Eu já conheço muitos que se trocou no mangue. Gente, no mangue! Gente, a gente se troca no meio da rua, dentro de carro. Imagina só, quando tem um carro que tem ar-condicionado, top. Agora, quando tem aqueles carros que não tem. Que não tem. Ah, no calor, a maquiagem derretendo, o cabelo grudando, sabe? E quando é calça jeans apertada. Gente, vocês não têm noção, não. É sofrido, às vezes o seu sorriso cansou, porque isso que dói, né? Você já ficou, né? Já tá aquela coisa mecânica, tá assim. É, aquela coisa travada, assim, aí a boca dói, e você tem que sorrir. Chega em casa assim, né? Tipo, oi, gente, olha, peraí. Tá doendo. E aí você, às vezes, não consegue mais sorrir com aquela coisa, e você tem que dar aquele sorriso, tipo, meio que abrindo a boca pra dizer assim, ah, que sorriso natural. Mentira. Não é tudo mais, técnica, viu, gente? É tudo técnica. Ah, mas eu imagino. Teve uma pessoa que me contou que numa troca de roupa lá, não, nenhum serviço, ela tava com a barriga machucada e tava aqui, ela tinha queimado. Ó, o desespero, a modelo queimar a barriga. Nossa! Aí ela disse que tava fazendo de tudo pra não usar roupas que mostrasse a barriga. E a dona da loja botou na cabeça que ela queria aquela que tinha uma tela na barriga. Eita! Então, assim, eu imagino que não deve ser fácil. Não, não é fácil, porque às vezes você acha que uma roupa não vai ficar boa em você. Porque eu sou o tipo de pessoa que gosta de usar o que eu me sinto bem, entendeu? Que aquilo que às vezes tem roupa que eu acho, assim, muito... Ai, chamativa, aqueles decotão que vem aqui. Sabe, você fala, essa menina tem uma cara de que não usa esse tipo de roupa. Realmente, eu não uso. Não, é justamente o tema, não é o que você está pensando. Tem gente que pensa que Vanessa nasceu modelo. Mentira, gente. Eu tenho umas provas
né? Eu acho que eu vou até colocar aqui em algum lugar desse vídeo as provas. Meu passado me condena. Gente, vocês têm noção de como o tempo é generoso, entendeu? A gente agradece mas muito. Mas isso daí faz a gente ter uma esperança. Porque se nem todo mundo nasce com aquele, já com aquele dom desde pequeno. Às vezes você até gosta, mas não tem jeito. Não tem jeito. E tem gente que desiste. Ah, não vou, isso não é pra mim, eu não tenho jeito. Eu não sei bater foto, eu não sei. Não sei fazer pose, não sabe? Não sei fazer pose. Eu tinha essa coisa, esse complexo. Eu acho que é coisa de adolescente. Eu acho que todas nós passamos por essa pré, né? Essa coisa de, ai meu Deus, eu não sou bonita, ai meu Deus, eu não sou igual a tal pessoa. Eu não vou conseguir, ai meu Deus, meu cabelo é assim, ai meu Deus, minha pele é assim, eu sou magra assim, eu sou gorda assim, eu sou alta, eu sou baixa demais, sabe aquela coisa? Então eu tinha muito complexo. Eu achava que por eu ser alta eu não podia usar salto. Entendeu? E as pessoas colocavam isso na minha cabeça. Ah, você não pode usar salto não, porque você é muito já grande. É alta. Entendeu? É. Você fica parecendo um poste. É. Vai tirar caju. Assim gente, como a obrigação da baixinha. De usar salto. Não, você é pequena, você tem que usar salto. Eu não sou obrigada a nada, a gente tá aqui, meu chinelo de couro. E aí, até que um dia eu falei, não, eu vou usar salto sim. Porque eu gosto de usar salto, eu me sinto bem com salto. E pronto, gente, aprendi a andar de salto e ando de salto mesmo. E se reclamar, eu coloco maior ainda. Quando alguém me diz, ah, tá muito alto. Eu falei, sei, eu sei bem. Tá eu sei, né? Mas eu uso. Não é o que vocês estão pensando. Ela não é essa menina meiguinha toda hora. E o pior é que às vezes as pessoas acham, algumas pessoas falam assim, ai, tu é tão meiga. Aí outras falam, não, essa menina é uma bruxa, porque me vê com o cara tempo todo feia, fechada. Não, gente, assim, ó, quando minha cara estiver feia, fechada, ou é fome, ou eu estou realmente retada com a vida. Porque eu sou uma pessoa que sou revoltada mesmo. E fome. Claro, fome. É, eu sou pensa que modelo não muito fome. Fome. Gente, você está acreditando. Ai, você já não estava me mostrando. Gente, que me vê assim, né? Esse corpo assim, usando 36, 34 vezes. Aí já pensa, essa menina não, não come nada. Eu acho que essa menina come o quê? Grão de bico. Grão de bico com aquela saladinha, aqueles pratos enfeitados de rico. Uma vez eu comi no restaurante que tinha essa frescura. Foi até em Itaberaba. Ou Itaberaba, que é em Salvador. Eu olhei assim e falei, que horas vem a comida? Tipo, isso aqui não. É a entrada. A entrada. Gente, eu falei, gente, eu tive que sair de lá e passei numa lanchonete. Pra comer uma coxinha deste tamanho. Ai, maldita. Um copão de refrigerante. Me dá essa lombriga. Gente, eu como demais. Então, não é o que vocês pensam. Eu não sou magra assim, nem de ruim, tá? Eu sou uma pessoa ótima. Porque tem gente que fala, ah, magra de ruim. Não, sou uma pessoa maravilhosa. Ah, eu não posso assim porque... Assim como tem pessoas que parecem ser aquela pessoa maravilhosa e muitas vezes ela não é, né? É. A aparência engana. Verdade, engana. Como a gente falou logo no início sobre essa questão do julgamento das pessoas pelo que você aparenta. Aí me veio assim à cabeça esse tipo de pessoas. Quantas vezes eu já me enganei? De olhar assim e falar assim, ah, essa pessoa é tão boazinha, tão legal, pela primeira vez que eu vi. Quando é depois eu descubro cobra. Coisas ou faz coisas comigo cobra, que eu gente. Penso assim, é... É? Com certeza, o veneno assim, ó. Desmorrendo. Já conheci muitas pessoas assim. Pessoas até que vêm e falam, ó, amiga! É, na primeira amiga! Vez. Amiga! Amiga! Ai, então, amiga, você tá tão linda. É, virou as costas. Viu? Cabelo oleoso. Assim, é. Rosa. Aquelas luzes. Aquelas luzes horríveis. Ela se acha. Bem assim, eu mesma, assim, antigamente, eu já fui muito de julgar as pessoas pela aparência. Já fui muito assim, eu não vou negar, né? Também. Que a gente é imperfeito e tal, a gente também erra. Mas se eu tivesse desistido de conhecer uma pessoa melhor por causa da primeira impressão que eu tive dela, hoje eu não teria pessoas maravilhosas na minha vida. Tipo também. Eu. Tipo eu. Não vou nem cortar, vou deixar a voz dela sair daí. Mas e a minha amiga também de Itaberaba, Tati, quando eu conheci Tati, eu achava assim, ai, que menina insuportável, menina metida. Nunca vi na minha vida, a primeira vez que eu vi, ela tem uma pose assim, sabe? Uma pessoa muito educada. Só que tem postura. Gente, isso aqui não é pose. Ai, é postura. Assim, é postura. Eu fui acostumada, como já cresci com essa coisa de eu sou alta. A minha mãe sempre disse, você é alta, você tem que manter a sua coluna ereta pra você não ter problema de coluna futura. É verdade. Então não é porque eu ando assim com os ombros retos. Que quer dizer que é metida. Que eu sou metida. É, é o costume já, que já vem de mim da infância, entende? Aí eu já acostumei com isso. Verdade. E aí, gente, me vê se corcunda, não quer dizer que eu não sei que eu tenho que ficar ereta.
Porque eu sou péssima, eu queria ter a postura, eu não consigo, é sério. Mas é isso, eu acho que é uma coisa que você tem que pegar do início, porque se for pra começar agora, não dá. Minha tia ficava assim, eu tava sentada, ela vinha e fazia assim, ô tia, isso dai! E engraçado é que se eu ficar assim, eu sinto dor. Aí, ó. Uma prova de que a primeira impressão não vale nada é quem conhece meu marido. Porque meu marido, quem vê, pensa assim, ah, esse homem é tão sério. Tem gente que fala, Gisele, esse homem é muito sério, como é que tu casou com ele? Tu é tão extrovertida. Deus tá vendo. Deus tá vendo. Nayara conhece. Não, ele é um que tira o couro de um assim, ó. É mesmo? Que te dá um calor que não tem ser humano que aguente. Você pede menos. Pede menos. Pede pra sair. É. Eu também sou assim, gente. Eu sou uma pessoa que gosta da resenha. Mas então às vezes as pessoas têm tendência a julgar a gente e a julgar o emprego da gente, ou o que a gente faz. O que a gente faz, os lugares que a gente frequenta. É. Até mesmo assim, a questão da religião. Vocês falam assim, sabe, bota a questão de roupa, de se maquiar, e das pessoas que andam, e das músicas que escuta. Gente, somos livres, né? É. Eu acho Deus dá o livre-arbítrio, mas o ser humano quer tirar ele. É que é, entendeu? O apontar de dedo, o querer separar as pessoas. Ai, e a gente acaba perdendo grandes oportunidades de conhecer pessoas e ter pessoas em nossas vidas pela cultura do preconceito. Verdade. É verdade. Porque isso é uma cultura de preconceito, é verdade. Não é... Não é nem questão, porque as pessoas acham normal, não, gente. É uma cultura que é muito presente aqui. Tá impregnada. Em qualquer lugar, impregnada nas pessoas. Então a gente deixa de viver momentos legais com pessoas, de fazer certas coisas nas nossas conhecer vidas por causa pessoas, de dessas né? coisas, entende? É agregar mais amizades na conhecimento nossa vida. E tudo, porque a gente tem que ser feliz, entende? É pra isso que estamos aqui. Eu tinha mesmo a mania de julgar assim, ai, fulano, ai, eu não posso conversar com fulano, ser amiga de fulano, ela parece rica. Oh. Ela parece rica, ela é fina. Outra mas coisa. Ela, que ela também parece rica. Outra eu, coisa, gente, cara, tô... gente que tô fala, passada. Gente que pensa, ela é rica. Ilusão. Close aqui na minha casa. Rica de saúde. Gente, eu sou rica de saúde, sabe? De amigos. De tudo isso. Mas dinheiro eu não tenho. Não, é verdade. Não tem. Eu também gente, não tenho. Gente, eu sou pobre. É. Por enquanto. Porque ainda tenho em mim a riqueza de esperança que eu ser rico um dia, tá? É, tá bom. Pelo menos assim, a gente tem uma condição melhor do que muitas pessoas. Isso, né? Infelizmente, no Brasil que a gente vive, tem muitas pessoas com uma necessidade muito mais verdade do que a nossa. A desigualdade. Mas a gente não é rica. A gente consegue com muito sacrifício. Trabalhando. A gente quer. É isso aí. Todo dia trabalhando. Dando duro, entendeu? Comprando, eu compro blusinha no 10. Eu oxi! Não tenho pra isso. Eu amiga. É do homem. Ai, meu Deus. Não, é sério. Não é fácil, não. E você lidar com o julgamento das pessoas, com... Tem que ficar se explicando, que também é horrível, né? Horrível. Também não precisa se explicar pra todo mundo. Se aquela pessoa ali, você já conhece há muito tempo, já sabe que ela é chata mesmo, e ela acha que você é mentira, deixa ela pensar, filho. Outra coisa. Gente, eu não sei. Ligue o F.O. Porque, gente, a gente também não pode ficar se culpando pelo que as pessoas acham da gente. Com uma coisa que eu aprendi muito, gente, depois da minha adolescência, né? Sofrida, deprimente, e por acusações e julgamentos e tal. Eu aprendi a ligar isso aí que eu falei pra vocês. Né? Por quê? Dane-se o que as pessoas pensam de você. Quiser se você achar... se sentir bem do jeito que você é, se vestir da forma que você gosta, usar o que você gosta, andar com o que você gosta, escutar o que você gosta, não importa, é, entendeu? Verdade. A gente não pode deixar que o julgamento das pessoas interfira no que a gente é. Ah, porque certeza. As pessoas, às vezes, elas são infelizes, entendeu? Então nada tá bom pra ninguém. Nada se você tá percebeu. Bom. Se você tá feliz demais, a pessoa fica assim, você tá louca? É louca. Se tá deprimida demais, tá deprimida demais. Vivian Nunes. É. Né? Se tá deprimida demais, bicha depressiva. Coitada. É. Entendi. Então, ninguém nunca vai lhe colocar pra... Poucas pessoas vão ser aquelas pessoas de nossa, sabe, lhe apoiar. A maioria vai ser pra apontar o dedo e tentar lhe colocar defeitos. Então, você tem que aprender a gostar de si primeiro. Verdade. Entendeu? Então, o resto, as opiniões boas, acolhe. As ruins, se forem produtivas, também. É. Se for só pra ele criticar pra você ver que vai e colocar pra baixo. Colocar pra baixo aí não. Talvez. É abstrair. Barre, show. Passado, eu falei sobre isso, abstrair. Se não for pra agregar pro bem, abstrai. Finge demência, amiga.
Mas é isso, gente. Então o vídeo de hoje foi pra falar sobre essas coisas que acontecem e que a gente tem que evitar. Evitar é julgar as pessoas pela aparência. Não vou nem falar tanto evitar, né? Porque às vezes a gente acaba julgando mesmo pela aparência. Verdade. É, a gente sempre julga. Com certeza, gente. A gente também tem que ser hipócrita e dizer assim, ah, falou assim, não julga. Mentira. Mas liga, tá me julgando, Então eu vou refazer. Não desista das pessoas quando você julgar elas pela aparência. É, principalmente, não desista de você. É. Não se deixe levar pelos julgamentos. Isso, então, assim, os dois lados. Você vai parecer, né, sempre ser aquilo que você não é, às vezes. É, entendeu? Acontece. Tipo, eu não sou rica e eu também não sou metida. Mas dizem que eu sou. Mas se as pessoas quiserem insistir em dizer que eu sou, vai profetizando aí. Um dia que sabe. Mas é isso. A ideia do vídeo é esse bate-papo. E vai rolar outros depois, até outros convidados também, porque a minha querida vai embora. Não, temporariamente. É, depois ela volta. Depois ela vai embora. E aí na minha estreia. Ela vai conhecer a Raíza Nicásio. Em nome de Jesus. E se ela não falar de mim, já sabe, né? Eu já sei. Ela já me coagiu aqui. Mas outra coisa, quando eu voltar, eu já estou me convidando, tá? Dá licença. Lógico, porque já é de casa. Quando eu voltar, eu vou estar aqui de novo pra mais um bate-papo. Sei lá, 50 fatos sobre Vanessa, entendeu? Mostrar o Vanessa, outro. Cara, você nunca viu. Nunca viu, gente. Por que você tá pensando que eu sou? Eu sou, ó. É como o filho disse, você está pensando, mas não é o que você está pensando. Não é. Vanessa não é aquela menininha. Das fotos, sabe? Aquela menina de gesso. Aquela posista da foto. Ó, vi uma foto tua que tu tá numa pose mesmo. O que é aquilo? Ó, tipo assim, aí eu olhei e falei assim, se eu não conhecesse, eu diria, essa menina é nojenta, um nojo. Não sou esse nojo assim também não, tá? Agora sim, eu vou pedir e não vou pedir. Quem vai pedir é ela, pras pessoas se inscreverem no canal. Gente, eu sempre quis fazer isso. Vai. Quem sabe, eu já tô aqui esperando o meu dom de YouTube. Logicamente, também. Olha a ideia, gente. Vou fazer toda aquela emoção, né? Se inscrevam no canal da Gizzy. E se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de dar aquele like, tá? E compartilhar com os amigos de vocês. E espero, comentem aqui se vocês quiserem mais um vídeo com a gente. Eu falo aqui, vai ter comentários. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, meus amores. Foi só um bate-papo com lição pra gente. Primeiro, não desistir das pessoas, vamos recapitular, né? Uhum. Não desistir de conhecer melhor as pessoas, fazer novas amizades, porque elas aparentam ser uma pessoa, a gente julga. E também não ligar muito pra o que as pessoas julgam da gente. Exatamente. Esses foram os pontos focais aqui do vídeo. E não pensa que as coisas é fácil sem tentar, porque nem sempre. E é só aquela coisa bonita. Mentira, gente. Tudo tem um negócio ruim pelo trás, entendeu? Tem aquelas dificuldades. Então, e é isso, a gente vai ficar aqui julgando Nayara, que tá ali filmando. Nayara, a gente. E tá julgando a gente também, que tá julgando a nossa imagem, mas a câmera, quem sabe. Com certeza, não é obrigada. Tchau.